Cozinhe de forma rápida e prática com o fogão elétrico de mesa um prato 1000 watts, Cook for Yuda Eugin. Com design compacto, é uma ótima alternativa para preparar seus alimentos em locais onde o uso do gás de cozinha é limitado. O fogão elétrico possui placa de aquecimento de 1000 watts de potência para você preparar todos os tipos de comida e é compatível com qualquer panela. Conta com controle de temperatura ajustável com 5 níveis, seu desempenho é similar ao de um fogão a gás. Também possui indicação luminosa de aquecimento e termostato para evitar superaquecimento, esquenta mais rápido e mantém a temperatura por mais tempo. Super resistente e fácil de limpar. Sua base é estável proporcionando mais firmeza e segurança. Pode ser transportado para qualquer lugar. A Eugin oferece garantia expressa de 1 ano para você usar seu fogão elétrico sem preocupação. Gostou desse produto? Adquira já no primeiro link da descrição ou no comentário fixado.